Voltei nessa chácara, que é uma das mais visitadas do meu canal. Todo mundo gosta, porém tem muitas perguntas que ainda não... detalhes que faltaram nas filmagens anteriores. E hoje eu voltei com um dia de sol, tá ventando, tá friozinho de 14 graus, mas tá gostoso. Para mostrar algumas coisas que na outra vez não ficou muito claro. Se você gostar dessa vez, aproveite. Essa é a chácara que era da Marzeli, aqui no Cará, no Rio Grande do Sul. Muito bem-vindo, muito bem-vinda ao meu canal, Darley Souza. Sou corretor de imóveis de rurais aqui no Rio Grande do Sul. E eu estou mais uma vez na chácara que era da Marzeli para mostrar detalhes que faltou nos outros vídeos. Que você já viu, se você viu os outros vídeos, ok. Se você não viu, então vai conhecer uma linda chácara com terra boa para plantar, com casa, com pomar, com açude, com o rio e com o riacho. Então é só não pular o vídeo. Gente, aqui está aquele açude. No outro vídeo, se você viu o vídeo anterior, pesquei tilápia aqui, pesquei carpa aqui, bastante peixe, peixe graúdo. Aqui na volta do açude tem área para dar para plantar alguma coisa. Aqui está muito molhado, que choveu, gente. Choveu muito essa noite, que está tudo meio molhado, tudo molhado aqui. Mesmo assim, vamos filmar, tá bom? O rio encheu, você vai ver o Rio dos Sinos cheio hoje, jorrando água bastante, como eu nunca tinha filmado ele antes, tá? Então vai ser um vídeo diferente hoje. Gente, aqui é a divisa leste. Olha aqui o fruto do vizinho, ó. Terra boa aqui, gente. Isso aqui é do vizinho, tá? Aqui é a cerca, ó. Tá? E é o lado leste. Essa vista eu não tinha filmado a outra vez que eu fiz o vídeo. Aqui está o açude. Lá é o oeste. E aqui está a frente do terreno, onde tem rua pavimentada, luz trifásica, fibra ótica, água encanada, passa coleta de lixo, caminhão do gás, passa van escolar e ônibus de linha também. Então, tem tudo na frente, tudo fácil. Uma chacrinha, uma das mais tops que eu tenho. Aqui perto do açude, batata doce plantada. Aqui, ó, rua pavimentada na frente, PVS, a 9 km, chegamos no centro do Cará, e mais 10, chegamos em Santo Antônio da Patrulha. E daqui até Porto Alegre dá uns 98 km. Ó, a frente com cerca de moirão, que tá um quebrado, mas tá aqui já para trocar o outro. Tá? Cerca de tela, portão de correr sem motor, manual. E a largura, olha lá, ali ó, aqui é a largura, a frente dele, vizinhança tudo pacífica, gente. Aqui é um lugar muito bom de morar em todos os sentidos, muito seguro, de verdade. Ó, a vista da frente do terreno. Então, ó, daquela laranjeira ali até depois do açude ali é divisa, ok? E vai até o Rio dos Sinos. A parte daqui também tem batata doce plantada, ainda tem para colher. Olha aí. E um belo arvoredo com laranja, com bergamota e muitas delícias. Olha aí. Muita coisa já caiu, deu muito vento, né? Sim, muito chuvarado, então caiu um pouquinho. Olha isso aqui, coisa linda. Uau, de umbigo, gente. Olha aí, ó. Laranja de umbigo, eu não vou apanhar, vou deixar pra você. Isso mesmo. Ó, mais laranja. Aqui um milhozinho seco que foi colhido já. Mais laranjeiras. Um pé de pêssego ali. Olha quanta laranja. E lá atrás tem bergamotas ou pucãs, tá? Eu vou te mostrar já já. Aqui é um pé de pêssego. A casa parece uma casa simples, de madeira, tá com 2 quartos, mas é uma casa, com varanda, com banheiro, com tudo. Já vou mostrar lá por dentro também. Essa é uma casinha auxiliar pequena, que foi moradia também, agora tá velhinha a madeira, tá com cupim, né? Então, tá pro quebra galho. Mas você também vai conhecer essa casinha aqui por dentro. Como falei, essa aqui não tá muito legal, é madeira de pino, é mais fraca, né? E aqui está essa casinha. Tem aqui o lugar da cozinha. Aqui o lugar para uma salinha. Tudo. E aqui é um quartinho. Aqui é um quarto.
E mais um banheirinho antigo, todo grogue. Posso só limpar, né, gente? Mas aqui dá pra morar, sem quebrar galho, né? Não se importar. Tem um vazamentinho lá em cima, o telhado, tá? Tem uma mancha de água lá, forro de madeira e chão de madeira também, assoalho de madeira. Mostrei a casinha. Gente, a casa precisa de alguns reparos, tá? Essa aqui é um reparo que precisa fazer, trocar a madeira da caixa do telhado, tá ok? Esse lado de cá tá ruim, tá podre. O restante tá antigo, mas tá funcionando, né? Aqui tem ar-condicionado, mais uma janela, caixa d'água. Aqui a água vem da rua, água encanada, da companhia de água. Bem baratinho. Laranjas, muita fruta. Uau, que delícia. Mais batata doce. Aqui tem um galpãozinho só para guardar as ferramentas. Aqui é um poço cavado, um pocinho, um poço assim, não é muito fundo, né? Não tem muita água aqui, mas é um poço cavado. Pronto. Aqui é os fundos da casa. A casa grande, maior. Tem o banheiro, a cozinha de alvenaria e ali uma churrasqueira. Ok? Essa linda floresta, já vamos lá. É bem linda. Aqui o galpãozinho está fechado, guarda ferramentas e coisas do sítio. E lá atrás é bem legal. Aqui, gente, é a área de plantação, tá? Olha, aqui tinha batata doce. Aqui tem aipim ou mandioca, ou macaxeira. Aqui, bananeiras. Olha quanta coisa legal. Aqui é a imagem de trás da casa. Ah, gente, essa chácara aqui é top. Uau! As bergamotas, pessoal. Já tive aqui hoje, já comi algumas aqui deliciosas. Então vou deixar elas aqui pra você, ok? Essas são as poucãs, ó, madurinhas. Não, essa aqui é bergamota mesmo. A outra ali que é poucã. Olha o tamanho dessa aqui, ó. Olha o tamanho da criança. Ah, que delícia. São muito doces, estão bem no ponto, tá? Tem mais. Ali, a aipim, ou mandioquinha, ou macaxeira. E lá atrás, aqui é um galpãozinho, ó. Aqui é o senhor que cuida aqui, que repara aqui o sítio, tem uma porquinha aqui. Esse aqui é dele. Aqui é o galpãozinho. Aqui, lugar de botar algumas aves, né? E mais uns chiqueirinhos ali com gaiola. Lugar de guardar algumas coisas. Aqui é os fundos, pessoal. Roça de aipim. Galpãozinho. E aqui tem a parte do matinho onde tem um riacho. Essa parte eu não mostrei. Até a divisa. Aqui é o vizinho, terreno cercado, e aqui uma parte, tem cana aqui ainda, tem um pouco de pasto, né? Quero te mostrar o arroio, o riacho, que passa no meio do terreno. Olha que legal. Ele atravessa o terreno, tá? Ali, naquele pinos ali, é a divisa. Tá? Ali para trás, tem um pedaço assim que termina no terreno vizinho. Depois para lá vai reto, vai até o rio. Mas aqui é uma parte bem legal. Bem preservada, ó. Muito mato. Um pedaço de mato nativo. Aqui uma rocinha de cana. E agora vamos voltar, quero te mostrar o rio. Aqui vou dar mais um giro. Aqui é pessegueiros, aqui é a parte da casa da varanda, e aqui aquele matinho lindo que tem em volta da casa, um bosque com árvores altas, bem limpinho por baixo, olha que bacana. Voltei aqui perto da casa, uma bergamoteira, ui, que delícia. Essa fica aqui pertinho do açude, tá? Ó. Até o açude. E aqui está a casa. Agora vamos conhecer a casa. Como eu falei, casa de madeira. Uma casa simples.
Porém, dá bem para começar aqui ou morar, se você quiser. E aqui está a garagem, uma varanda. Reparei no forro também ali. A mesa aqui faz pica na casa. Esse carroção não pertence à casa, ok? Essa mesa fica na casa, faz parte. E vamos entrar. Ah, antes, churrasqueira. Aqui na varanda, na garagem, essa churrasqueira aqui. Vamos fazer uma filmagem só, sem cortes, para você ver. Aqui está a cozinha. São móveis simples, mas está, entende tudo um pouco. Um banheirinho azulejado, com chuveiro, com vaso, com tudo, vaso acoplado. E entramos na sala. Esse freezer não fica, esse freezer aqui não está no negócio. Os demais móveis aqui, a princípio ficam todos. Sofás, forro de madeira. E assoalho também de madeira. A casa é de eucalipto, tá? Tem geladeira, balcãozinho também ali. Tudo fica na casa. Vamos conhecer o quarto. Aqui não tem cama, tá, gente? Ó, tem um colchãozinho de solteiro. Janela pro oeste e pro sul. O roupeirinho fica na casa também. Voltei. Mostrar outro quarto. Ó, também tem um roupeirinho aqui. Aqui não, tem dois ar-condicionados, apesar de não ser, acho que os dois funcionam. Um sei que funciona, mas se os dois, melhor ainda, né? Ó, uma cama de casal. Essas cobertas aqui não estão inclusas, mas a cama em si, tá, o colchão tá, tá no negócio também. Imagem da casa invertida. Gente, tem duas janelas aqui, tá vendo? Aqui acho que tinha uma parede antes, provavelmente, ó, que era dois ar-condicionados. Mas enfim, aqui está hoje um quarto só e duas janelas para o oeste. Muito bem, e agora está mostrando a casa. Pessoal, agora você vai ver aqui a parte dos fundos do terreno, aonde vai para o rio. Essa parte é muito boa de plantar, não tem pedra, é uma área boa ali de fazer uma plantação. De aí há pouco tempo atrás tinha legumes, verduras lindos. No outro vídeo eu coloquei terra vermelha e escura, terra fértil, muito boa para plantar, excelente. Pode ver que nem tem pedra aí, ó. Essas bergamoteiras ficam na parede do vizinho, mas você sabe pra ver que bonito que é, a terra produtiva. Fica no lado seco do vizinho aí. Essa é a vista da parte aí, da parte de plantação. Coitado. Tem até um pouco de mandioca ali ainda. O aipim ou macaxeira. Dá pra virar de trator, de tobata, o que quiser. Não tem impedimento nenhum, essa terra aí é excelente, excelente pra plantar. Tá nos fundos do rio. Aqui estou entrando agora no mato, aonde vai no mato ciliar, é de pela cerca do vizinho aí, ó, lá de dentro do terreno, para mostrar o acesso ao rio, Rio dos Sinos. Essa matinha não pode cortar nem pensamento, tá? Preservada. Lá está o barranco. E o rio nervoso. Eu tô gravando aqui no restaurante essa parte, porque eu não gravei no local lá. Então eu tô aqui no restaurante gravando essa locução nessa parte do vídeo que faltou gravando no local o áudio. Tá bom, gente? Então desculpa aí. Mas vai ter que ser assim mesmo. Então, aí ó, gravei as imagens do rio cheio, para você ter uma noção do real. Eu sempre gravo com o rio no verão, assim, no rio de aço. Tempo sol, tempo calor, correu mais baixinho, né? Eu gravei após um dia intenso de chuva. Choveu muito essa noite. Eu tô gravando hoje, esse 29 é de junho de 2022. O rio tá bem cheio. Assim, não dá pra entrar, lógico, né?
Mas logo logo ele começa a baixar, baixar. E no verão, na época de banho, tá excelente de entrar ali. Aí, ó, essa aqui, essa parte aqui, escadinha aqui, fica de frente do terreno do vizinho. Entramos pelo matinho ali, só pra descer. Mas dá pra construir uma escadinha dessa igualzinha ali no terreno, nos fundos do terreno, tá? Hoje não tem, só um barranco lá, não tem escada. Aqui dá pra ter acesso, ó. Fica nos fundos do terreno do vizinho, mas o mato é público, né? Ah, aqui é top. Ali, ó, aqui agora tá cheio, né? Mas quando tá mais, não chove assim, aqui dá pra tomar banho e botar de cadeira de praia dentro da água. É muito legal. Lá bota as cadeiras no meio da água. Isso. E ali tem uma tirolesa, um negócio pro legal de corrente aqui, ó. De balanço. Pendura aqui, joga lá embaixo. Caraca, é bem bonito aí. É top aqui. Fazer uma escadinha dessa e liberar ali no fundo do terreno. Isso, faz a escadinha lá e deu. Olha isso. Eita, ali é bonito. Isso tá transbordando hoje, tá cheio. Aqui é o terreno do vizinho. O terreno fica mais à frente um pouquinho ali. Mas se fizer uma escadinha lá, fica igual o acesso também. Hoje o Rio do Sul tá transbordando, tá cheio, né? Tá cheio porque choveu muito essa noite. Então tá tudo assim forte, mas no verão e tal, ele não fica assim, fica bem suave, bem mais baixo. Dá pra colocar cadeira de praia dentro da água ali. É muito legal. Essa parte aqui fica nos fundos do terreno do vizinho, mas por dentro do mato, o mato é público, né? Então dá pra caminhar pelo mato ou fazer uma escadinha atrás do terreno, propriamente dito ali. Pessoal, o preço está no... Se você gostou, então é o seguinte, fale comigo, meu telefone é 519-9428-1987. O preço está no título do vídeo, na descrição vou colocar ali detalhes de data do pagamento, é possível estudar um parcelamento, mas está tudo na descrição, muito importante, ok? Valeu, pessoal, meu site darleycorretor.com.br, aguardo seu contato, fui e nos vemos no próximo vídeo, valeu!